mais um vídeo nesse canal maravilhoso. Vinheta. Aí o editor me deixa aqui eu falando vinheta sozinha e não bota a vinheta. É isso. Roda a vinheta então. Gente, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E olha só, estou fazendo vídeo sobre o quê? Sobre os meus silicas, não é mesmo? Que vocês tanto perguntam. Falam, meu Deus, nem parece que a Thaís tem silicone. Porque eu nunca boto um decote. Aí quando eu boto um decote, vocês falam, nossa, que peitão. O vídeo de hoje é sobre o meu silica. Já vai deixando gostei neste vídeo, tá bom? Se inscreva neste canal se você ainda não é inscrito. Algumas pessoas não sabem, mas há 7 meses atrás eu fiz a cirurgia. Coloquei peitos, porque assim, Deus foi bem assim, bondoso comigo em muitos aspectos. Mas o quesito peito, assim, ele falou, não tem. E aí eu vim sem peito, então eu tive que botar. Tive que botar peito. Como vocês sabem, não é assim tão fácil fazer uma cirurgia. Muita gente passa que é tranquilo, que é muito de boa e... ai, fácil, tranquilo uma cirurgia, mas não é. Não é tão de boa assim, não. Eu fiz a minha cirurgia em janeiro deste ano. E assim, foram 30 dias, né, de recuperação intensa e 90 dias no geral. Mas assim, recuperação intensa, 30 dias. Eu gravei um vídeo pro canal desde o dia que eu entrei na clínica pra fazer a cirurgia. Desde o primeiro dia, segundo, terceiro, quarto, quinto, décimo... até, acho que os 15 primeiros dias eu gravei e soltei no canal pra vocês. Então se você ainda não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o card pra você assistir, pra você ver como que foi minha cirurgia desde o começo, tudo. Desde entrar no hospital e o primeiro dia, que foi bem sofrido. Mas enfim, esse não é o objetivo do vídeo. O objetivo deste vídeo é falar como é depois de 6 meses e não o comecinho. Então se você quer saber sobre o comecinho, corre pro outro vídeo. Se você já assistiu outro vídeo e quer saber sobre como é depois de 6 meses, fica nesse vídeo, ok? Vamos lá, eu tô com uma afta aqui, gente, gigante assim dentro da boca. E tá me machucando, tá doendo muito. Então por isso que eu tô falando meio embolado assim, tipo, puxando pra cá. Por isso, entendeu, né? Bom, vamos lá. Uma coisa muito importante que poucas pessoas que colocaram silicone me falaram e que eu vivi foi que eu perdi muito, muito, muito a sensibilidade. Mas como assim perdi a sensibilidade? No quarto mês, por exemplo, eu passava a mão nessa parte de baixo do meu seio e eu sentia formigamento. Eu sentia que a pele tava dormente. Eu formigava, assim, me dava agonia. Então, às vezes, eu passava a mão aqui, tomava um banho, passava a mão e me dava agonia de passar a mão nessa parte de baixo do peito. Então, isso foi uma coisa, assim, muito importante, que foi um fator muito, muito agravante, que se eu soubesse, eu teria pensado um pouquinho mais sobre a cirurgia. Talvez eu ainda teria feito, sabendo do risco, mas eu teria pensado um pouquinho mais. Então, isso foi um ponto muito importante que eu passei, que eu perdi muito, muito a sensibilidade. Assim, voltou um pouco, mas digamos que eu perdi em torno de 20% da sensibilidade que eu tinha antes, que é bastante coisa. Quando eu passo a mão embaixo, não é a mesma coisa de antes. Na parte de cima, sim, mas na parte de baixo ficou bem diferente. Então, é um ponto, assim, que você tem que pensar muito bem antes de você fazer a cirurgia, porque é um risco. Os médicos dizem que volta bastante, em alguns casos não voltam. Então, corre o risco de não voltar a sensibilidade, de você perder a sensibilidade da pele, ficar com um aspecto de cicatriz, quando você passa a mão e sentir uma coisa estranha, corre o risco. Então, você tem que estar ciente disso. Outro ponto que me deixou muito mal foi que eu tive estrias. Sim, eu tomei todos os cuidados necessários, mas eu tive estria, porque a minha pele tem muita tendência a ter estrias. No meu bumbum eu tenho bastante estria e no meu peito saiu quando eu fiz a cirurgia. Isso vai de pessoa pra pessoa, nem todo mundo que coloca sai. Na verdade, poucas pessoas que eu conheço, quando colocaram silicone, tiveram, bem poucas. Então assim, eu ainda tô com algumas estrias e elas estão vermelhas, eu acho que dá pra ver aqui no vídeo, né? Olha só, dá pra ver algumas estriazinhas, ó. E elas estão vermelhas, então assim, tem alguns tipos de tratamentos e eu tô fazendo pra tentar amenizar isso, porque foi uma coisa que eu falei, nossa, eu gastei muito caro no peito pra ficar aquela coisa linda pra gente olhar e falar, pronto, a estria. Mas tudo bem, isso não foi uma coisa assim que hoje me incomoda. Mas quando saiu, eu falei, poxa, porque eu não esperava, né? Eu achava que eu não ia ter, tive os cuidados, mas enfim, a minha genética puxou a estria. Mas eu já sabia do risco, né, que poderia ter estrias. Conheci pessoas que colocaram silicone e tiveram estrias. Então isso foi, assim, um ponto que eu já sabia que poderia acontecer, mas eu não esperava. E quando aconteceu, eu confesso que eu fiquei um pouco chateada. Mas vida que segue, né? Bom, outra coisa que eu senti muita diferença é que a prótese amoleceu um pouco. Porque, assim, nos primeiros meses era aquele peitão duro,
duro, né? Tipo, parecia uma pedra. E agora ele tá cedendo um pouco, apesar de que aqui eu estou com bojo, então ele tá mais apertadinho. Mas ele tem, olha só, ele tem um aspecto mais macio hoje. E antes não, antes ele era bem duro mesmo. Tipo pedra, sabe? Agora entendi! E agora não, agora ele já tá com um aspecto mais macio, entendeu? A pele na parte de baixo da cicatriz já tá cedendo um pouco, então tá tampando a cicatriz, o próprio seio tampa um pouco da cicatriz. E sobre minha cicatriz? A cicatriz ficou maravilhosa, porque eu cuidei bastante, não fiz esforço quando eu tava, né, pós-operada, não tive abertura de ponto, foi tudo muito tranquilo, porque eu cuidei muito, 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 muito assim... Um repouso absoluto de 30 dias. Eu erguei o braço, claro, foi bem complicado, meu Deus, esse pós do silicone foi horrível. Mas, assim, hoje eu penso que pra mim valeu a pena, porque por mais que eu tenha tido estrias, por mais que eu tenha perdido um pouco a sensibilidade, eu tô satisfeita com o resultado hoje. Eu prefiro como eu estou hoje. Então, isso depende de pessoa pra pessoa. Ah, não, eu não quero correr o risco de ter estria, jamais, prefiro ficar com o meu peitinho. Ótimo, eu não me sentia bem com o meu peito, então eu falava assim, não, eu prefiro ter uma estria, eu prefiro não ter sensibilidade, e me sentir bem do que, né, ser como eu era antes. Hoje, avaliando, não me arrependo. Tô muito contente com o resultado. Espero poder tratar essas estrias e que elas saiam se Deus quiser. Mas se não sair também, tudo bem. São consequências da vida. Mas é isso. Eu acho que esses são os pontos mais cruciais depois de 6 meses. E é a perda, né, da sensibilidade. E volta um pouquinho. A cicatriz, que amenizou bastante. Ficou bem pequenininha e clarinha. As estrias que saíram. Sim, eu tive as estrias. E eu acho que é isso, gente. Eu acho que... esses são os pontos, assim, mais cruciais do silicone, assim, que hoje eu avaliei e falo, nossa, isso mudou totalmente pra mim, a minha vida. Eu acho que é isso. Sobre a cirurgia, eu tive muito medo de fazer na época, mas o que mais você tem que se preocupar não é com a cirurgia, é com o pós. É como você vai se cuidar durante esses 30 dias. Porque é delicado, não é tão fácil, não é tão de boa quanto as pessoas falam. Tem que se cuidar muito. O resultado depende muito do cuidado também. Então é isso. Se você gostou, deixa um gostei deste vídeo. Se inscreve neste canal. E se você não assistiu o meu daily... Daily não, na verdade. Foi um 15 dias de vídeo, não é daily, né? Eu gravei o vídeo, né? Contando da cirurgia e tudo. Como foi durante todo o período. Então se você ainda não assistiu, já vou deixar aqui o card pra você assistir este vídeo, tá bom? Tem vídeo novo todo terça e sábado, às 7 horas da noite. Então não perca. Me siga nas redes sociais. Aqui tá meu Instagram, meu TikTok, meu Twitter... Então me segue lá, tá bom? Beijo! Tchau!